Já vamos aqui com a categoria para iniciante, o gate aquecido para eles. Dispara o gate, valendo categoria pré. Valendo, vamos ver quem faz o rolling shot ali da pré-iniciante. Atleta 32 é o Rumenick, atleta Caralbense, vem de ponta. Vem liderando a categoria pré-iniciante para vocês. Rumenick é o líder do top 2, Engenheiro do Corte. Engenheiro do Corte é top 2, o terceiro é o Vitor também, aqui no número 3 de 4, é o Henrique em recuperação, ele que traz o atacadão livre escolha, Jackson Motopeças, não largou bem, vai ter que recuperar, enquanto isso a liderança nas mãos do Rumenick, ele que traz Canaúbas a bordo, traz aí o estúdio, Arlinda Brito, Arlinda Brito, olha o garoto Rumenick na liderança, é o Caralbense na liderança, porém, o Engenheiro do Corte chega nele, quem chega nele ali também é o Rachinha na 117, depois o Rachinha David Ezra e o Júlio Jales, fecha o pódio até o momento, passando aqui o João Vitor, depois do João Vitor o Ávila, e agora sim o clima fica mesmo. Bora Alberto, vamos lá Alberto, vem recuperar Alberto, o Henrique já com motopeças. Em julho, o nosso encontro é lá na cidade de Campo Grande, enquanto isso temos o novo líder agora, é o Engenheiro do Corte. Engenheiro do Corte é o novo líder da prova, traz aí a bandeira de Engenheiro do Corte, que é a sua marca. Alberto que teve problemas ali na pista, o Rumenick agora é top 3, é top 2 o top 3, é Rachinha David e Júlio Jales, aqui na 26 é o Átila, depois João Vitor, aí na 18 é o atleta Kilme. Aí o Kilme tenta recuperar, ele que traz Linaldo Motos e o Rapidão. Enquanto isso, o garoto Pedro Henrique, atleta de Janduíça, é um probleminha que o Pedro Henrique vai ter bandeira amarela, vai ter que voltar para a pista, vai lá Pedro Henrique. Vamos ver, tem bandeira amarela aqui para líder e vice-líder, primeiro pelotão. Tem uma bandeira amarela aqui, o Engenheiro do Corte pega o traçado certo, bandeira amarela. Olha ali o Kilme, ali ultrapassando, pegou. Assume a vice-liderança da prova, enquanto o Paulo Vitor passa aqui na 7,6, recuperando ele que traz a churrascaria central, PG Motopeças e o Lava Jato Final. Abraço, galera. Aí já com Motopeças, pilotos da categoria para iniciante, já fazendo aí seu trabalho perfeito nas mãos do Engenheiro do Corte. Já foi classificatória da iniciante nacional. Não, só amador e a prova. Vem, Rafael. Aí o Engenheiro do Corte, Rachinha, segundo Rumenick, terceiro David Ezra, o quarto David Ezra, quinto Júlio Jales, Átila. Aí o Valerio, Kilme, e aquele atleta Jackson Motopeças, passando aqui o Henrique da JB Motos, logo após ele o Alberto, e não deu meu Paulo Henrique. Paulo Henrique teve problemas mecânicos, abandonou, mas é isso aí, meu irmão. Categoria para iniciante. A prova é boa porque o Engenheiro do Corte vem liderando, vem puxando a filha indiana do IMX. Engenheiro do Corte, e onde é o atleta Engenheiro do Corte? A cidade de Patu vem primeiro e segundo, é isso aí aqui. É Patu em primeiro, é Patu em segundo, é Canaúbas em terceiro. O quarto é o David Ezra, é Mossoró, e o quinto é o Átila. Átila é quem chega ali com uma boa colocação. Enquanto isso, o Engenheiro do Corte vem abrindo mais uma volta no total de 10. A prova é boa, a prova é longa, em nome do Espertabode, em nome também da Prefeitura Municipal da cidade de Paraú, Secretaria de Saúde aqui comigo. Categoria para iniciante. Aí o Rachinha vai tentando ali chegar no atleta Engenheiro do Corte. Engenheiro do Corte aí vem para fazer uma das suas primeiras vitórias, né, aqui? Vem para fazer uma das suas primeiras vitórias, o atleta da cidade de Patu. 21 é seu número plate, porém o Rolling Shot que já foi ali do garoto do estúdio, a Linda Brito de Canaúbas, o Rumenick. Rumenick é quem faz o Rolling Shot. Enquanto isso, o líder e vice-líder passando aqui, abrindo mais uma volta. Detalhe que é a mesma cidade, é a equipe da cidade de Patu. Aí o Rachinha traz a churrascaria Manuê.
e também a garagem WF. Eu trago aqui, eles são motopeças, meu amigo Renan e também a Branco Motos. Quer comprar peças e acessórios pra vir aí na tenda azul ali, ó, da Branco Motos, peças, acessórios e equipamentos. Categoria pré-iniciante, é pré. Engenheiro do corte respira um pouco, vai abrir placa de penúltima volta. Traz aí Rachinho segundo. Rumenique sustenta ali o top 3, porque o quarto agora é Júnior Chaves. É o pai do Pietro. Júnior Chaves é top 4, o quinto. David Vieiras, o sexto. É o ótimo sétimo. É Jackson Motopeças. Aqui, o filme na oitava colocação. O nono ali é o Paulo Vitor. Paulo Vitor é que vinha bem. Um abraço a todos que faz a PG Motopeças, lá da cidade de Upanema. Um abraço, é nóis, alô cabeça, capacete. E ele, engenheiro do corte, vem para abrir a última volta da categoria pré. Vem para abrir a última volta, ele aqui com o Rachinha. E eu acompanho, olha, aqui embola tudo pro Atila, o chato, Motopeças é quando pode. Enquanto isso ele vem para ser campeão. 21 é seu número play. Engenheiro do corte é o nome dele. É só trazer para casa, garoto. É só ser campeão, garoto. Tem engarrafamento aqui, engenheiro do corte, não perde mais Zezé. É campeão. Deixa eu ver como é que ele se corresponde aqui. É campeão. Engenheiro do corte. É campeão, Rachinha top 2. O top 3 fez o nome shot, é o Calabrense, Rumenique, Estúdio Arlinda Brito. O quarto é Júnior Chaves e o quinto, sem freio algum, é Jackson Motopeças. O filme vem pro top 6. Filme a ser. O sétimo é Paulo Vitor Henrique, da equipe JB Motos. É o oitavo. O nono é o número plate 5. Passa Alberto, terminando a categoria. Parabéns, engenheiro do corte, parabéns, Rachinha, parabéns ao Holy Shot do Rumenique.